Essa aqui é muito esquisita, eu não conheço essa fruta aqui. Se alguém conhecer, é o tipo da folha. Há uns tempos atrás eu passei aqui, tava tudo cheio de flor, pessoal. Eu achava que era pé de jatubá, mas não é. É um fruto bem diferente, né? Tá carregado esse fruto aqui, ó. Bem grande, ó. Se alguém souber depois, deixa nos comentários. Que fruta, se é uma fruta, eu não sei. Que negócio que é esse aqui? Ó, uma árvore bem grande. Bem carregado. Pronto, aqui a gente já sai do meio do capinzal. Já cheguei no pasto mais limpo. E aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal, gente. O negócio hoje é o seguinte. Aqui onde eu ando sempre, existe uma toca de coruja. Um casal de coruja com filhotes. Sempre que eu passo perto ali, gente, as corujas saem voando, né, e os filhotes entram dentro da toca. Eu vou tentar ver se eu coloco uma câmera. Vou ver se eu coloco uma câmera de espera, pessoal, na boca do buraco lá. E se a gente consegue filmar esses bichos, hein? Certo? Vai ser o vídeo de hoje. Não esqueçam de compartilhar. Se você está passando aqui pela primeira vez, não é inscrito ainda, se inscreva no nosso canal. Ajuda a gente aí, pessoal. Beleza? Conteúdos top pra vocês, hein? Tá joia? Isso é alto pra caramba, hein?
Pessoal, tudo que tiver aqui no trajeto, alguma coisa interessante, sempre vou filmar, tá? Vou mostrar um conteúdo legal pra vocês aí, beleza? Buraco de coruja. Aí, pessoal, tem morador aí dentro, hein? O casal acabou de sair voando. Com certeza os filhotes estão aí, ó. O negócio é o seguinte, pessoal. Vou colocar esse celular com flash lá dentro do buraco, certo? Pra gente ver se consegue filmar os filhotes lá dentro, que tá escuro, né? É, pessoal, não sei se tá dando pra ver, né? Eu acho que não. Pessoal, deixa eu ajeitar essa câmera aqui no tripé. O tripé é um pouquinho mais comprido. Vou enfiar lá dentro, ver se eu consigo mais no fundo, né? Vamos lá. É, pessoal, já introduzi a câmera dentro do buraco. Agora vou iluminar com o flash do celular. A gente consegue mostrar alguma coisa. É difícil, viu? O celular também não cabe no buraco. Se tivesse uma lanterna ia dar certinho. Pessoal, o buraco ele é fundo demais, faz uma curva. Se tivesse uma lanterna dava pra filmar, viu? Pra clarear lá dentro, mas o celular, como ele é assim, ó, você pôr ele reto assim, o flash não vai pegar direito, né? Não adianta. Então, não tive sucesso nessa filmagem aqui. Com certeza tem filhote aqui dentro, tá? Porque o casal saiu voando quando eu cheguei. E o buraco tá bem limpinho. Pessoal, é o seguinte, eu deixei uma câmera com detector de movimento lá na porta do buraco. Bem lá embaixo. Vou guardar um pouquinho aqui nessa sombra para ver se os filhotes, né, saem do buraco. A gente consegue filmar alguma coisa, ou os pais, né, voltam no buraco lá pra gente ver. Mas já faz que 15 minutos que eu tô aqui, até agora nada. Os bichos é bem arisco, bem veiaco. Vamos esperar um pouquinho. Pessoal, o buraco fica bem nessa seta que eu tô colocando pra vocês, tá vendo? Eu faço take bem longe pra não dar muito na cara, né? Vamos ver se a gente consegue filmar os bichinhos. Eu acabei mudando de lugar, pessoal. Vim me esconder debaixo dessa árvore, acho que eu fico mais camuflado. Eu tinha colocado um tripé, pessoal, desse pequeno aqui, ó. Tá vendo? Na porta do buraco. Ficou bem pertinho. Esperei mais de 1 hora e os filhotes não apareceu. Está tudo lá pro fundo do buraco. Eles percebem alguma coisa diferente, eles não vêm mesmo. E nem os pais chegaram perto, pessoal. O que eu fiz então? Tirei o tripé, esse aqui, coloquei o tripé, aquele grandão, e coloquei mais afastado do buraco. Pelo menos que uns 5 metros mais longe.
Deixei lá armada lá. Vamos ver se a gente consegue filmar eles. Uma coisinha diferente, pessoal, que o bichinho percebe, ele... Nossa, é muito arisco demais. Mas é muito bonito, viu? A gente vê o cuidado, né, que tem a natureza, pessoal. O amor que tem, né? A mamãe e o papai coruja com os filhotinhos. Eles saíram de lá, mas ficaram rodeando. Eles estão de olho. Eu coloquei agora o tripé mais comprido. Aí, ó, bem nessa seta aí, ó. Aquele é o tripé. Coloquei ele mais afastado um pouco e mais alto. Vem, tio. É, pessoal, 2 cachorros no meio do mato. Pelo jeito é cachorro caçador. Vem, tio. Vem. Vem. Tio. Vem. Tá com medo. Esse aí não teve medo de mim não. Agora o outro se mandou. A ver se tá comendo resto de carcaça de uma vaca que morreu aqui. Só porque eu falei, vem aqui, vem. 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 Deixa isso quietinho aí, né? Aí, pessoal, deixa meu tripé aqui armado. O buraco é bem aqui, ó. Mas eu acho que eu não consegui pegar nada, não. Se por acaso eu pegar, eu coloco pra vocês no vídeo. Parece que não deu certo. E, pessoal, infelizmente é sinal do bichinho. Pessoal, tem alguém andando de ultraleve. Bom, quem acompanha o canal viu que eu postei dois vídeos há um tempo atrás de vacas que arrombaram a cerca e destruíram o meu pomar, pessoal. Aí, ó. Fui lá e notifiquei o dono. Foi que já ajeitou a cerca aqui, ó. Ficou bem top, hein? Esse pedaço que o pessoal tá tudo derrubado, tudo destruído. Ó. Roçou em volta, né? Passou herbicida. O mato tá amarelando. E a cerquinha, ó. Arrumadinha. Agora dá pra ficar tranquilo, né?
pessoal, cerca elétrica. O rapaz colocou aqui para as vacas não ultrapassar o limite, né? Tem uma relada aqui, pessoal. O tranco é brabo, hein? O tranquinho é duro. É, pessoal, o gado pastando. Esse é o gado do vizinho, viu? Tá gordo, hein? Meus queridos amigos, vou ficando por aqui. A nossa aventura termina. Não consegui o objetivo que eu queria, né? Que era filmar as corujas na sua toca. Infelizmente, deixei o tripé armado, pessoal, por mais de 2 horas. Fiquei escondido lá, mas não teve jeito. Não chegou perto mesmo. Vai ficar para uma próxima oportunidade, tá bom, gente? Então eu vou ficando por aqui. Não esqueçam de passar no meu canal principal, que é o canal Manual do Relojoeiro. E no canal também da minha irmã, pessoal, Marta Ferrarese. Fiquem todos com Deus, grande abraço. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau.